Os clássicos de todos os tempos. As músicas que marcaram época. Alpha Classics. Alpha Classics. Quando um artista emplaca mais de um hit, eu acho que o grande desafio é tentar superar ou pelo menos conseguir ter a mesma aceitação do trabalho anterior, e foi exatamente isso que aconteceu com esse som que a gente vai lembrar agora no Alpha Classics. O segundo álbum do Chic, produzido por Nile Rodgers e Bernard Edwards, tinha esse desafio de manter a mesma pegada dançante do trabalho anterior, que era o Le Freak. E o ano teve muitas estreias importantes no cinema, só pra gente contextualizar aqui o período tão criativo também no cenário musical. Estreava o filme Superman, vivido por Christopher Reeve, Contatos Imediatos do Terceiro Grau, a sequência de Tubarão e, olha só, Embalos de Sábado à Noite. Então, do ano de 1978, aqui em 101.7 da Alfa, a gente ouve e dança ao som de Chic, I Want Your Love.